Cachoeira e São Félix são as cidades mães dessa música, dessa história, desse reggae, desses artistas incríveis que ressignificam essa música que vem da Jamaica. Todo santo dia, pois todo dia é santo, e eu sou uma árvore bonita. Aqui, mandar o Paixão vir aqui, ei. Que é o time de futebol, um cão de asa. Aí eu aqui com a camisa 10. Ali dita um marco da história da música do Recôncavo, esse encontro de Nego Vieira e Edson Gomes. Basta bem, quero ver. Que legal. São artistas ímpares. Eu vejo o reggae Recôncavo como um gênero musical, porque é algo muito particular e que só existe aqui. Canta Bahia Reggae, na Yambingue dos Pará, você, meu rei. O reggae, ele deve ter surgido ao mesmo tempo em vários lugares. Era o polo do reggae em Feira de Santana, era a Rua Nova. Era onde Jorge me levou. Aí eu comecei a me identificar com essa música. Algo no ar da praça, um grito que parou no tempo. É, essa música é de emancipação. É uma música de revolução. Revolução e transformação. A cor do sonho da minha liberdade. O Agamenon, que também a lenda diz que ele teria cunhado o termo axé, apareceu com o termo neo reggae e disse que o Adão Negro, Adiambo e a Mosaia faziam parte desse recorte. Mas é de quem projetava as músicas de reggae local, eram os bares de reggae aqui no Pelourinho. Bar do reggae, que eu sou dono, Negro Urbano e o Wilson do Cravo Rastafari. Então o termômetro era, saía daqui do Pelourinho. Somos feitos do barro. Aquele cara que troca o turno do trabalho pra poder ir num evento de reggae, leva uma bandeira, vai todo trajado de reggae, aquilo tem uma relação com essa música, né? Reggae é devoção. É a minha devoção. O reggae não vai virar moda. Ela tem um período, ela vai... Era a música mais tocada no mundo, é a música reggae. Nesse sentido, se os outros gêneros musicais importantes, fundamentais, como o samba, por exemplo, são eternos, o reggae também será eterno. Oh, não, yeah, yeah, yeah.